Vai chegar, vai deslocar aqui no rampa. Vai ser rampa também, pô. Nossa, eu conheço esse tipo de jogo. Ele deslocou aqui, Márcio. Traz escuro, eu mato. Caralho, que porra de smoke foi essa, velho? Eu tô com mais chance aqui, viu? Tá aí, tá aí. Abrindo. Tá no bombe. Calma, gente. Ah, que arrasta muito. Imprimiu muita velocidade. Vai encobrir o goleiro. Vinícius. Golaço! Eu não tô acreditando nisso não, Olivinha. Tô aqui. Não, tá. Põe cana na caixa, tá? Vai três escuros. Vai dois escuros. Vai de carro! Vai, chuta, porra! Ah! Entende, caralho! Defusa, Noi! Defusa, Noi! Ué, Noi! Calma! Bem-vindo ao Inferno, tio! Ô, Bel! Nossa, três Xuxa BT tapete, tá? Bora. Xuxa tá smocado. Três Xuxa BT tapete. Ai. Sabe o que é, Jô? Velho, volta bem onde tá dando certo, pelo amor de Deus. Três Xuxa BT tapete, só escuta e faz. Tá. Escuta, caralho, é isso que a gente vai fazer, velho. A partir de agora. Não vou perder essa trocação fora. Presta atenção. Vai três fora de novo. Não. Forçado dele. É, ou eles vão ruxar A ou eles vão escutar rampa. Então, beleza. Maravilha, hein, Vini? Destruidor de bugs, hein, amigão? Mas tudo bem que tá sendo pragmático. Eu tô fazendo a minha. A sua, a minha e a do Curtido Curitiba inteira, viu? Entrada do miolo e A. Mato dá. Deixa pra mim, deixa eu ver que eu garanto. Beleza, aí garantiu. É que eu vou pegar logo um AW pra botar pra lascar aqui nesse meio, velho. Pegar nas costas de novo, né? Pode vir fundo comigo aqui, se ele tivesse vindo, ele já teria vindo. Vem, vem. Se eu largar o freio. Não teria mais. Ué, era essa pô, o teu boneco é uma mulher, certo? Certo. E que volume é esse aqui? Sai da frente. Smoke a base. Já tá smocado. Smocando. Tem outro. Foi pro escuro, velho. Foguei a mente deles, ó. Opa! Falei? Sério mesmo, velho. Tu reclama de AD no chat, velho. Eu tomaria 18 AD. Eu pagaria pra ver uma live dessa. É brincadeira, pô. É, seria legal a gente dar uma olhada, até. E agora você pede pro João buscar a glândula nas aranhas. Tem glândula aí já, eu tenho glândula. Pede pro João. Eu tenho glândula, pega logo, vai, mama logo, Laux. Vai, dá uma mamada logo, vai. É agora, Laux, vem comigo, vem comigo aqui. Ó, vai tomar no teu cu, hein, mano. Ó. Aí, seu louco, quem fez esse gracinha aí, seu louco. Aí, ó. Aí é palhaçada, palhaçadinha ele mesmo, sério mesmo. Babaquicezinho, isso é babaquice, tá ligado? Isso é babaquice, falou.
fechar outro, hein? Vai, tá cego. Não cegou, véi? Não, véi. Tá atrás do muro. Ah, tá atrás do muro. Vai ser nem pra B, não. Subiu. Bicicleta aí em cima de tu. Xuxa. Caralho, Mito. Na moral, irmão. Que coisa linda te ver jogar, brother. Tá ligado, pai. Porra, meu irmão. Fique meio. Tu tem um jeito meio esquisito. Parece que é ruim, mas no fundo das contas é muito é bom. Gostou da minha camiseta nova? Pijaminha, né? O quê? Não é pijama, não. Mira dois quilos. Eu acho, foi um combo. Boa, tipo. Ai. Tranquilo, começamos bem, galera. Caralho, cara, que pegar você ainda não. Já afinou a bala. Eu tô a pé, Galzão. Morri. Nossa senhora, velho. Sabia que vinha gracinha. Ainda bem que tu não é louco, velho. Se tu me mata, o negócio ia ficar ruim pro teu lado, fi. O negócio ia ficar azedo pro teu lado. Ele esquece que você tava espalhado. Caralho. Caralho, sai da amizade e agradeço pra um monte. Time, olhei pro meu time, visão periférica. Tá todo mundo descendo. Opa, agachou quero... aqui é faca dos caras, boy. Lá atrás da caixa lá, ó. Sim, sim. Você sabe disso, pô. Jogamos Nuke em 2009, viu, contra você, velho. PlayArt contra... E eu ganhei. É o mesmo jogo, pô. Ah, isso é duro, viu? Já vai ficar por aqui. Que mouse de pedra o quê, cara? Verdadeiros arquitetos.